Cerca de 3 meses, comerciantes e moradores da Avenida Gassatorta, lá no Mirante Tubentes, estão sofrendo com a obra da Sanama, que é a concessionária responsável pelo serviço de esgotamento sanitário lá da parte alta de Maceió. Barulho, poeira e muito prejuízo fazem parte da rotina de quem mora nessa localidade. Quem vai trazer essas informações e toda essa insatisfação de quem mora na localidade é o nosso X da Notícia, Ivan Lemos. Olha as bolsas e a loja da comerciante com essa poeira. Que coisa, né? Vamos ver. Uma batida na cadeira e a poeira sobe. Essa loja vende acessórios para celular e aparelhos eletrônicos. Mas a poeira que toma conta não tem só causado incômodo, mas trazido prejuízos. Pode botar na tela e ela dá prejuízo por causa dessa poeira. Bota, quebra, fica manchada, tem que tirar novamente. Mas o prejuízo fica para a gente, né, que é comerciante, né? Agora eu fico imaginando, eu já é ruim. Imagine para quem é alimento, restaurante, lanchonete, que trabalha com roupa, prejudica muito mais, né? A loja vizinha vende roupas e mochilas. A Jéssica limpa as prateleiras com frequência. Mas olha o estado da mão dela e da mochila. As roupas precisam ser protegidas com plástico, senão o prejuízo é certo. Um movimento muito parado porque a poeira cobre e a roupa parece que tá velha. Aí roupa tudo nova, mas cheio de poeira. O problema mora aqui, bem na frente das lojas. Os comerciantes dizem que essa obra começou há 3 meses. E aí, ela estava bem aqui na rua principal também, na Avenida Gassatorta. Só que nesse trecho, o asfalto não foi reposto. E aí, a poeira se tornou aliada do prejuízo. Quem mora aqui diz que a obra beira a falta de respeito. À noite ninguém consegue dormir com um trator na porta da pessoa, com uma britadeira a noite inteira. Então, assim, você não consegue dormir, não tem quem consiga dormir, você não consegue de dia trabalhar por causa da poeira. Aí é para melhoria, é para melhoria. Então, por que não faz o serviço e conclui? Enquanto o trabalho não é concluído, os comerciantes daqui ficam no prejuízo e sem respostas. Fala que dá um prazo de uma semana, ou até no mesmo dia remandar uma equipe e não resolve nada. Passa os dias e continua tudo igual. Dias e dá mesmice. Muito bem, como disse a própria moradora da região, a obra é importante, sim, é uma obra de saneamento básico, né, para essa localidade que não tem, para que a água possa, tanto de drenagem como também de esgoto, possa seguir aí o seu curso tranquilamente, evitando-se assim problemas de saúde. Agora, é importante a obra? Sim. Mas aí ela tem que ter o começo, o meio e fim e evitar também todos esses transtornos. O que acontece? Enquanto eles estão fazendo a obra, a parte que já foi inclusive escavada, pelo que eu percebi ali, se coloca aquele chamado pó de brita ou pó de concreto. Aquilo é um veneno terrível para quem tem problema de alergia e aquela poeira sobe e acaba chegando então nos comerciantes, nas pessoas daquela região. Nossa produção entrou em contato com a Semana, com a Sanama, né, para saber se há um prazo para a conclusão da obra. Mas ainda estamos aguardando respostas da Sanama sobre essa situação. Porque precisa ter um cronograma, tem que ter um cronograma. Você não pode fazer uma obra e deixar e voltar quando você quiser, não pode. As pessoas aí estão impedidas, por exemplo, muitas de entrarem com seu carro ou de saírem com seu carro, de circularem tranquilamente, enfim, na porta da sua casa. Então é uma situação complicada. A obra é importante, já foi dita pelos moradores, é importante. Mas precisa saber, começou quando? Há 3 meses? Termina quando? Esse ano, para o ano, daqui a 100 anos? Quando é que termina? É isso que eles querem saber. E o espaço continua aberto para que a gente possa trazer uma resposta e uma solução para esses problemas, tá bom? Muito bem.